sou o professor João Arantes, Universidade Federal de São Paulo. Na videoaula de hoje, a gente vai mostrar aqui como é que a gente cria aqui uma conta no Scratch, né? Então, se você entrar aqui no site scratch.mit.edu, aqui em cima, né? Bom, você pode clicar aqui aderir ao Scratch, né? Aí você vai precisar criar aqui um teu nome de utilizador e uma senha, né? Então você cria aqui uma palavra, um nome de utilizador, pode ser seu nome pessoal, pode ser um apelido, pode ser qualquer coisa, né? E uma palavra-chave, né? Aí você seleciona qual que é o país, né? No caso, Brasil. Quando que você nasceu, né? Sexo. E o seu e-mail aqui. Muito bem, aí já foi autenticado, né? E a gente recebe aqui um e-mail. Aí você clicando no e-mail, você acessa o site. Então você vai receber um e-mail aqui assim, né? Para confirmar a conta. Ótimo, né? Aí você, a partir daí, você já consegue acessar a tua conta, tá bom? Bom, então você vem aqui na conta que você criou, tá? Você vem aqui no seu perfil, você pode escrever alguma coisa, né? Essa é uma conta teste. É uma conta teste. Teste, né? Tal. Do que está trabalhando, tal, né? Muito bem. Aí você vem aqui, vai para suas criações. A partir daí você já pode criar um novo projeto. Então, quando você criar um novo projeto, só clicando aqui nesse botão, aí aparece sempre esse personagem aqui que é o gatinho. Então, aqui tem a interface, né? Essa aqui, né, é a área da programação, essa aqui é a área onde você vai criar o teu programa, o seu personagem, vai colocar seus personagens, né? Vai criar um cenário, etc. Então, se você observar aqui à sua direita aqui, você escolhe os personagens, né? Então, você pode escolher qualquer um desses personagens aqui. Vamos pegar isso aqui, né? Pode escolher quantos personagens você quiser. Você pode deletar o personagem. Você pode acrescentar qualquer outro personagem aqui, né? Que você queira. Tá? E cada personagem que você está criando aqui, você pode criar o código para ele, né? Então, eu tenho aqui dois personagens que eu criei. Eu posso escolher aqui um cenário. Então, né? Como são, sei lá, né? Eu vou pegar aqui um personagem, uma floresta aqui, né? Então tem essa a borboleta aqui e o besouro aqui no cenário, né? Então aqui tem a parte do código, né? Então o que a gente vai aprender aqui nesse curso, né? Como é que você cria um programa, né? Então, por exemplo, é bastante simples. Você clicando aqui no personagem, você vai escolher o que que ele vai fazer, né? Você tem algumas opções aqui, né? Opções relacionadas a evento, né? Então, por exemplo, olha, quando eu cliquei no personagem, o que que ele faz, né? Ah, ele pode, sei lá, se mover, né? Então, você pode aqui, sei lá, você pode mover aqui 10 passos. Vamos botar aqui mover 100 passos, né? Então ele andou aqui, né? Mas você pode também, ao invés de fazer ele mover 100 passos, né? Você pode fazer com que ele vá para uma posição randômica qualquer, uma posição qualquer, né? Então cada vez que eu clico aqui, ele vai indo para uma posição, né? Eu posso fazer com que esse personagem aqui ele se movimente, ele rode, né? De um lado para o outro, né? Enfim, né? Eu estou clicando aqui, está rodando de 15 graus, né? Eu posso fazer várias coisas para fazer os personagens interagindo, né? Enfim, o que a gente vai ver nesse curso, a gente vai ver passo a passo como é que a gente cria um programa. Vocês vão ver aqui que é muito divertido, que você vai criando os blocos. Por exemplo, isso aqui é um bloco de controle, né? E eu posso colocar aqui como ele está rodando aqui para sempre, né? Para um lado, né? Aí começa a fazer uma coisa assim bastante divertida, né? Enfim, então o que eu queria mostrar nesse vídeo inicial é que quando você, bom, aqui você roda o programa clicando nessa bandeirinha verde, para no vermelho, né? Que o Scratch, né, você pode programar aqui online, tá? E para quando você programa online, você tem mais alguns recursos aqui, como uma mochila, etc.
Como criei uma nova conta, nessa nova conta aqui eu não consigo criar ainda um estúdio, etc. Você tem que estar umas duas ou mais semanas aqui acessando o Scratch, né, comentando nos outros programinhas, e você ganha um status de Scratcher, né? Então, aí você consegue fazer mais algumas coisinhas, né? Mas por isso aqui já dá para começar a brincar, né? Já dá para você começar a brincar aqui com os seus programas, né? Você vê que para cada um aqui dos personagens que eu crio, eu posso criar um programa para ele. Eu crio um programinha para o primeiro personagem, eu posso criar um programinha aqui para o segundo personagem. Sei lá, né? Eu posso colocar esse segundo personagem aqui fazendo uma coisa, né? Ele pode fazer um outro movimento qualquer, né? Ou você pode ir para uma posição randômica, então ele pode ir para uma posição qualquer que eu vou colocando aqui, né? Então vamos botar uma posição x igual a 100, y igual a menos 90, y igual a 200, né? Assim, alguma coisa assim, né? Ele vai. Ou então eu posso colocar aqui pontos randômicos, né? Assim eu posso colocar ele para uma posição randômica, né? Aí a borboleta aqui fica voando de um lado para o outro, né? Enfim, né? Então, isso é bem divertido, né? Que nos programas, né, você pode ter um personagem está fazendo uma coisa, outro personagem está fazendo outra coisa, né? Dá para fazer muita coisa divertida, é isso que a gente vai ver nesse curso, tá bom? Então, nessa videoaula foi só para dar uma visão geral, como é que você programa, como é que você acessa ali o Scratch, né? Daqui a pouco, depois de algum tempo, você vai mudar de status e você vai ter um perfil como Scratcher. Aí vai aparecer aqui, depois de umas 2 semanas usando Scratch, assim, programando, comentando nos programas dos outros, você muda o teu status para Scratcher, né? E quando você muda para o Scratcher, como é nessa minha conta aqui real que eu uso, né? Você tem aqui as suas criações. E as criações, você tem projetos, que são todos os programinhas que você faz, e você pode criar um estúdio. Então, nesse estúdio é um conjunto de programas. Então, você pode ter programas aqui só sobre geometria, você pode ter programas aqui só sobre, sei lá, gramática. Você pode fazer programa do que você quiser, pode ser um programa só sobre games, só sobre histórias, né? E eu, por exemplo, aqui no meu estúdio, eu coloquei todas as. Vários, né? Dos programinhas que a gente desenvolveu nas nossas videoaulas, tá bom? Então, é isso aí, pessoal.